ready for the next battle. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Você está me dando sono. Get ready for the next battle. Round 1. Fight. Perfect. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Yeah.
You win. Você tem técnica, mas não tem alma.